Boa tarde, por gentileza, com quem eu falo? Minha querida, não tem negócio de boa tarde, não. O seguinte é esse. Estou com as duas últimas faturas pagas da minha luz e vem um homem que não tem o que fazer, que eu acho que ele tem o que fazer, não. E corta minha luz e eu tenho criança. Senhora, tenha calma. É, senhor. Calma é o cacete. Anote os números que tem aqui na minha fatura paga. Calma, senhora, Minha calma. filha, você ainda tá pedindo calma? Anote, eu não posso ficar sem energia, não. Porque eu tenho criança, certo? Inclusive tem uma senhora aqui que é doente, tá Calma, perdendo sua senhora. energia. Mas a senhora. Anote o número. A senhora. 3467 Deixa eu falar, senhora. 8873. Não, não estou anotando, mas se você tiver um pouquinho de calma, eu estarei anotando. Minha filha! Tenha calma para me fazer sua nova religação, senhora. Anote o número. Espera ainda, olha o respeito pela gente aqui. A gente não tem essas Minha irresponsabilidades. filha, mas Eu eu não corto da posso sua esperar que casa. eu sou ocupada. Eu tenho o que fazer, eu não posso estar perdendo tempo telefone, não. Calma, senhora, fale direito comigo, porque eu não tenho nada a ver com o seu corte da sua Mas residência. está pago, minha querida. Sim, meu amor, tenha calma, respire fundo que agora eu vou fazer sua nova. Não quero saber. Anote o número. Você ainda está discutindo você para receber ordens. Ai, senhora, me informe aí seu nome completo, por gentileza. Você é subordinada. Anote o número. Não, a gente não quer número agora, queremos só o seu nome completo. Maria Isolda da Silva. Senhora. Minha filha, você tá me levando a pagode mesmo, é? Isso é uma porra, eu te pago as coisas direito? Uma praga, né? O que já vem zonda? Olha o que me é.